Estamos indo na feira. Faz tempo que eu não vou na feira. Tô animada. Eu acho tão bonitinha as barraquinhas. Que bom que ficou aqui. Não sei se eu pego um claro ou um escuro. Pegar um clarinho. Chegamos em casa, a gente foi lá na feirinha, comprou algumas verduras e abacaxi, compramos sorvete, compramos algumas coisinhas e agora a gente vai ficar em casa porque tá muito quente, tá derretendo demais. Ah, comprei umas vasinhas também, mas isso eu mostro melhor depois. A gente foi tomar um sorvetinho e olha que legal! Eu nunca tinha visto esse antes, é metade de abacaxi, metade de morango. Oi, gente! Acabei de sair da academia e eu tô indo pro Hemobanco aqui da minha cidade. Eu vou doar sangue pela primeira vez, eu não faço ideia de como eu vou reagir, porque eu tenho medo de agulha e eu tenho um pouco de aflição de sangue, então assim, vai ser bem engraçado, eu espero que dê tudo certo e que eu não passe mal. Mas é isso, vai ser a minha primeira vez e eu resolvi gravar até pra ver se vocês também gostam da ideia e também podem fazer isso na cidade de vocês. Já cheguei em casa, almocei, tomei banho, enfim, voltei. E assim, foi muito tranquilo, eu realmente achei que era um pouco mais tenso do que foi, apesar de eu ter passado mal. Por ter sido a minha primeira vez, eu ganhei um certificado e um broche. E eu acho isso muito legal, porque acredito que ajuda a divulgar e animar as pessoas a irem doar também. E eu acabei passando mal no final, então foi super tranquilo dar uma leve ardidinha no começo. Eu senti que a minha mão ficou formigando e eu acho que isso acabou me assustando um pouco. Então no final, acho que eu passei mal por ter comido um pouco cedo demais. Tem que ir bem alimentado. E também porque eu fiquei com um pouco de medo, acho que junto as duas coisas, e aí eu fiquei branca quando eu vi, tinha duas, três enfermeiras em volta de mim, me viraram de ponta cabeça lá, mas deu tudo certo, depois eu fiz um lanche e é bem generoso o lanche deles, eu gostei bastante. O pessoal lá foi extremamente acolhedor comigo, as enfermeiras ficaram o tempo todo comigo até a hora de eu ir embora, de ser liberada, então elas estavam o tempo todo perguntando, mediram a minha pressão diversas vezes. E gente, sério, todo mundo extremamente carinhoso, então assim, eu super recomendo, façam se vocês puderem esse tipo de ação, vale super a pena, é super gratificante, também você é super bem recebida, eles te tratam bem, você chega, passa pela entrevista, aí doa, elas conversam com você, perguntam como é que você tá, se é a primeira vez, quando você comeu, enfim. É tudo muito bacana, eles tomam bastante cuidado, então se de alguma forma eu puder influenciar vocês a fazerem isso, eu fico muito feliz. Apesar de que meu relato não é lá muito encorajador, mas acreditem, gente, é muito tranquilo. Chegou meu presente de aniversário, quanto tempo antes? Uns bons dias antes. E eu estou levemente ansiosa, por isso eu não vou esperar até o meu aniversário. E é isso. Pega uma faca, é melhor. Ah, antes de mais nada, eu acho que eu já sei o que é, mas eu não vi. Então, teoricamente, eu não sei. Meu primeiro unboxing de presente de aniversário. Ninguém me deu presente de aniversário ainda. E a gente tá em dezembro, meu aniversário em janeiro.
Eu ganhei de aniversário balões, muitos balões. E um microfone. Gente, é um microfone gamer. Olha que bonito. Não sei se tá dando pra ver, mas qualquer coisa depois eu mostro melhor. Temos um gato muito interessado nos balões. Gente, que bonito! Ai, que bonitinho! Agora eu sou podcaster. Momento satisfatório. Obrigada, amor. Quanto isso... Já fugiu, né? Hã? Bom dia, ontem eu não sei se deu pra entender muito bem o que aconteceu, mas basicamente eu fui doar sangue de manhã e eu acabei não registrando nada durante a tarde, porque eu tinha muita coisa pra resolver e ia ficar aquela coisa chata, não resolvi não gravar, então eu achei que ia ser meio que isso de ontem, só que eu recebi meu presente de aniversário adiantado. Então, eu vim aqui na casa do meu namorado e ele falou assim, ó, seu presente de aniversário chegou e eu vou te dar agora, porque eu acho que vai ser mais útil você usar ele desde agora do que esperar mais de um mês pra eu conseguir te entregar. A gente tem um gato aprontando todas aqui. Dá uma olhada nisso. Essas horas da manhã, você já tá fazendo uma baderna. Que baderna? Gente, sério. O que esse gato está agitado, vocês não estão entendendo. Parece que só porque grava ele para, né? Ó a pupila do gato, gente. Ai, gente, tá difícil. Ele já entortou tudo, sofá já. Eu fiz um unboxing ontem porque eu queria muito ver. Tipo, ele já tinha comentado comigo, mas eu queria muito ver o que que era. Então eu vou mostrar um pouco melhor pra vocês hoje, que acho que talvez não deu pra ver tão bem ontem. Começando só com o fato de que ele é lindo, gente. Olha isso, ele é todo branquinho, ele tem esse suporte. E aí, o suporte, ele gira tanto pro lado, quanto pra cima e pra baixo. Daí aqui é só ajustar, que você consegue mexer na inclinação dele também. Aí vem com esse cabo pra conectar no computador. Quando tá ligado, essa luzinha acende. E aqui tem um touch pra você deixar ele mudo. Caso vocês queiram saber que marca que é dessa aqui, eu não entendo nada. Então, essa aqui é a caixinha. Eu gostei muito, achei uma graça. Além de ele ser super delicado e muito fofinho. Então, eu acho que agora, com esse presente, os vídeos vão ter um áudio bem mais interessante. E eu tô muito feliz de ter acordado cedo. Eu normalmente era do time que odiava isso, mas hoje em dia eu gosto. Eu já tô começando a ter gosto de velho com 21, então vamos ver como é que vai ser daqui uns anos, como é que eu vou estar. Mas enfim, eu tô gostando muito porque eu consigo fazer muita coisa, gente, é impressionante. E nem é tão cedo assim, né, que eu vejo uma galera que acorda 5 e pouco da manhã. Calma, calma, bem assim. Estou acordando, hoje eu acordei 7h30, normalmente acordo 6h30, 6h20 e ainda eu acho ok. Mas, nossa, é muito bom. Você consegue fazer as coisas com calma. O seu dia rende, gente, sério. Se vocês puderem adicionar isso no dia de vocês, é muito interessante. Mas aproveita e deixa aqui nos comentários se você é a pessoa que gosta de acordar cedo ou a pessoa que detesta. Porque eu quero muito saber. Porque eu já tive as duas fases. Então eu meio que entendo os dois lados por enquanto. Thank you.
chegamos agora e a gente assistiu o Wonka. Eu gostei bastante. Achei bem interessante até o filme. Ele é um musical. Eu não sabia disso, até porque eu não assisti trailer, não assisti nada. Eu vi críticas falando muito bem ou muito mal. Eu achei legal, é interessante. É um filme mais juvenil, assim. Mas para quem conhece, já assistiu a história quando era criança, é legal saber de onde ele veio, como funcionam as coisas. Assim, eu super recomendo. É um filme bem tranquilinho. Se você não gosta de musical, talvez você não goste muito do filme. Tem algumas cantorias aí durante toda a história. E tem novos personagens também que se envolvem para ajudar ele a conquistar o que ele tanto queria. Mas enfim, eu achei muito interessante. Não vou dar nenhum spoiler aqui, até porque é um filme que acabou de lançar. Caso você tenha curiosidade e tenha interesse de saber e não tenha problema com o fato de ser um musical, eu acho que você vai gostar. Agora não é nem tão tarde, mas eu tô bem cansada, são 8 e pouco da noite. E a sensação é tipo, como se fosse meia-noite, eu tivesse feito um zilhão de coisas do dia. Então assim, eu acho que vou ficar aqui de molho, eu acho que não vou fazer mais nada de interessante hoje também. Vou só tomar banho, talvez comer uma coisinha. Talvez assistir, não sei, vou ver ainda. Mas enfim, por hoje é isso. E eu vou ficando por aqui. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vlog, gente. Um beijo e tchau!